Meu nome é Bruna, estou falando de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Me chamo Solano, moramos numa cidade próxima à capital do Rio de Janeiro. É uma cidade que tem uma população de 1.100.000 habitantes. Ah, que ótimo. É, vocês possuem restrição ao glúten ou tem alguém na família ou não? Eu tenho restrição tanto ao glúten quanto à lactose. E eu sou diabético. É, então, eu tenho que se cuidar, né? É, eu queria saber como que vocês me conheceram. Nós já havíamos comprado vários cursos, né? Não tão completos, não tão abrangentes quanto o que a senhora disponibiliza, mas já havíamos comprado, algumas frustrações nós tivemos, e por conta disso, né, a curiosidade nos levava a estar permanentemente pesquisando na internet para ver alternativas para aquilo que nós já havíamos comprado. Porque o que a gente vê muito no mercado são cursos específicos, ou seja, só para bolos ou só para pães, Isso. né? E uma grande deficiência que nós identificamos nos outros cursos é que, na realidade, os cursos ofereciam receitas. E isso nos deixava muito limitados, muito presos. Eu falava, nós conversávamos, né? Porque nós dois batemos bola o tempo inteiro, nós trocamos ideias permanentemente. Sim. E nós conversávamos e, poxa, a gente vai ficar tá sempre preso a alguém e, pior, né? Nós vamos ser repetidores de receitas. Nós não temos a liberdade. Porque eu falava, Bruna, nós precisamos conhecer a química do bolo, do pão. O que que acontece quando você está misturando farinha com líquidos, com óleos? O que que cada ingrediente desse representa no contexto do produto que a gente está oferecendo? Até para que a gente pudesse orientar e fornecer subsídios aos nossos futuros clientes. Por quê? O nosso propósito, além de suprir as nossas necessidades pessoais, é atender a uma demanda cada vez mais crescente de pessoas que estão tendo esse problema, né? Com glúten, com a lactose, e não tem no mercado. A verdade é essa. Quando você encontra alguma coisa, ou um biscoito, ou um pão, ou um bolo, primeiro que você não tem opção, é aquilo e acabou. Verdade. Segundo, que o preço é algo exorbitante. E nós conversávamos assim, gente, imagina uma pessoa que ganha um, dois salários mínimos. E tem a necessidade, porque não é luxo, não é vontade apenas, é necessidade de para sobreviver, ela precisa de saúde. E saúde, no caso de quem tem restrição ou é celíaco, é uma coisa fundamental. Sem saúde você não produz, não faz nada na vida. E como que alguém que ganha um, dois salários mínimos vão poder comprar esse tipo de produto? Que precisam se alimentar, né? Exato. E E aí para nossa produção ter E autonomia. isso. E a gente pensar, bom, porque o nosso propósito é comercializar, mas dentro de um preço que seja acessível. Sim. Nós vivemos uma realidade de, até antes da pandemia, a coisa já era crítica, com a pandemia se agravou. Muito. E os custos que nós vínhamos adquirindo, a gente não pode negar, as receitas muito saborosas, muito gostosas, apesar de ser específico. Isso na área de bolo, porque na área de pães nós ainda não havíamos identificado ninguém que nos desse a segurança para que nós viéssemos a desenvolver produtos para comercialização, Sim. né? Mas Mas no mercado a gente não encontra pães que sejam saborosos, com textura, não, com de jeito algum, leveza, com de jeito maciez. algum, de jeito algum. É uma coisa que tem gosto de nada, né? Te traz uma saciedade relativa, mas não é prazeroso. Não tem aroma, não tem sabor, tem até uma maciez, mas aí você vai ver, tem conservante, que também não é legal, né? E um preço absurdo. Nós chegamos a ver aqui em mercado, um único fabricante e o valor, um pãozinho de 300 gramas por R$ 38. 300 gramas. Aí você para e pensa, gente, uma família com cinco pessoas. Se tiver um celíaco, todos vão ter que acompanhar e abrir mão, do glúten. E um pãozinho,
não dá nem para um café da manhã para os É. cinco, né? Aí como faz? E a nossa preocupação é essa, é atender essa população que não tem o poder aquisitivo, mas tem a necessidade, tanto quanto quem tem condição de comprar, né? E aí a gente continuava pesquisando, buscando e conversando. E eu dizia, Bruna, calma, a gente vai encontrar. Deus vai botar no nosso caminho, porque para nós tudo aqui em casa é Deus, né? Deus vai colocar no nosso caminho aquela pessoa que tem essa mesma sensibilidade, tem essa mesma preocupação, né? E que está disposta a nos orientar. Para quê? Para que nós possamos aprender a química do bolo. A gente sempre falava isso, né, É, Bruna? a A química do química do bolo. bolo. E comercializar para os lares, né? Levar os alimentos saudáveis, porque não é só estético, porque é uma verdade. A gente emagrece com saúde, porque a alimentação é tudo. E a vida saudável, a sensação, bem-estar. Você tem uma outra vida, você tem humor. Então as pessoas não falam muito nessa parte. E quando nós te conhecemos, a professora, a mestra, a gente falou, nossa, a gente conhece agora tudo, conseguimos É, compreender aí a sua linguagem. um dia eu estava pesquisando na internet, eu cheguei e disse, Bruno, olha só, apareceu uma moça aqui que ela É. parece ter muito conteúdo. Eu até brinquei com ela e depois até perguntei à senhora, eu acho que ela é formada em química, Isso. né? É, tem uma especialização nessa área, porque ela nos ensina a conhecer os ingredientes, como Isso. cada ingrediente reage individualmente. E quando eles estão num contexto de um Aí eu mixer. disse, essa é profissional de verdade. Hotmart tem que Aí eu levar elas cheguei, à Bruna, altura. olha, vamos lá, vamos dar uma olhada. E começamos a olhar. E na medida, entramos no seu canal no mesmo dia, Sim. aí eu fiquei mais atento nesse Eu aspecto. falei, que curso é Aí esse? eu cheguei e disse, olha só, Bruna, aqui, ó, ela fala de grupo por grupo de farinha por farinha. Quem está querendo apenas receita? Não vai buscar esse caminho, mas quem está querendo conhecer, Se profissionalizar. pô, esse é o caminho. Aí começamos a ver o seu canal, cada vez que a gente acessava, conclusão, resumo da história. A senhora se tornou a pessoa mais falada aqui em casa, mais bem falada. Mais bem falada. Foi esse o caminho. Aí começamos a acompanhar, né, direitinho, né, os aquecimentos, a jornada. Para a gente, porque é aquilo, nós que estamos do lado de cá, pela necessidade, pelo desejo, a gente acaba se empolgando muito. E nessa empolgação, nós já compramos, né, filha? Vários cursos e Tem alguns que nós ainda nem acessamos. como já disse para a Solana, a gente até teve algumas decepções porque fugia um pouco da necessidade que o ser humano está precisando. A demanda cada vez está aumentando das pessoas celíacas, das pessoas que precisam de uma alimentação saudável para não ficar doente, não ficar prostrados e sim, né, ter uma vida normal, saúde, trabalhar, viver, sorrir. E Então, aí quando, porque a maioria desses cursos te oferece precificação. Quando faziam a precificação de um bolo, sim, né, um bolo de um 360 gramas, absurdo, 400 um gramas, valor um absurdo. bolo 80, um mais simples, mais básico, R$ 80. Aí eu olhava para a Bruna e disse, Bruna, eu não vou ter coragem de oferecer um bolo, para seja lá quem for, a esse preço. Por quê? Não é que a precificação tivesse exagerada, não é que a margem de lucro que estava estabelecendo fosse muito alta. Não, não é até uma coisa bem razoável. Mas os ingredientes que utilizavam, ingredientes ricos, nutritivos, porém, aqueles ingredientes mais caros que o mercado oferece, quando nós temos alternativa. E isso foi um dos fatores que nós passamos a observar na senhora. As As substituições. substituições, né? Você alcança o mesmo resultado, com o mesmo valor nutricional, com a mesma qualidade e sabor, porque não é só a questão nutricional, também tem que ter o prazer, né? Tem o lado lúdico do alimento, né? Isso. Aí, quando começamos a observar, disse, olha, eu acho que o caminho é esse.
vamos entrar por aí. É um leque enorme, você abrange a todos os públicos, pobre, Exato. ricos. E é isso que a gente almeja, entendeu? A gente não, nós não temos por objetivo enriquecer com isso. Nós já somos ricos. Eu sou rico porque eu tenho minha esposa. Eu acho que a maior fortuna que a vida me proporcionou foi essa, né? E eu acredito que a recíproca seja verdadeira, né, Sim. amor? Então, diante disso aí, poxa, a gente só tem que agradecer. E agradecer, não existe melhor forma de agradecer do que servindo. E servindo aos mais necessitados, né? A gente já tem um trabalho aqui de atendimento a pessoas carentes, necessitadas, mães que estão grávidas e que não têm uma estrutura familiar. A gente busca apoiar naquilo que nós temos condição, E agora levar a né? alimentação saudável para as mesas, né? Para os Exatamente. E lares. isso nós, pode passar 200 anos, a nossa gratidão à senhora vai ser eterna, porque É um presente de através. Deus, uma dádiva de Deus. O mundo tem que conhecer a Gabriela Gregolin, É não verdade. só porque eu estou dizendo na sua frente, mas eu digo porque as pessoas têm a necessidade de colocar um alimento mais saudável na sua casa. E a possibilidade, através de tudo que a senhora nos transfere, a possibilidade de colocar a um custo acessível a todos, Isso. né? Porque a minha visão empresarial é que nós devemos investir em ganhar na quantidade e não na unidade. Isso. Porque assim você, além de você criar uma sustentabilidade para a tua empresa, você atende a uma demanda de necessidade. E na certeza de que o que nós vamos estar oferecendo é algo saudável. Porque logo no início, quando nós nos propusemos enveredar por esse caminho, nós ainda não tínhamos descoberto as limitações e restrições da Bruna, né? Então, nós fizemos alguns cursos na culinária tradicional, à base de farinha de trigo, né? Leite De animal, com com lactose, né? lactose. Nós fizemos, investimos até um valorzinho razoável, né? Porque a senhora sabe que esses cursos não são baratos. Mas aí paramos, espera aí. E não foi compensador. Não, não. Mas aí nós paramos e pensamos o seguinte, espera aí. Se nós temos um compromisso com Deus, que já nos proporciona tanta coisa, que nos trouxe esse casamento, essa cumplicidade, essa parceria, nós temos que honrar isso. Nós não podemos vender algo para alguém dizendo que aquilo pode até ser saboroso, mas não é saudável. E a nossa consciência nos cobra porque ela nos acusa. Aí chegamos, olha, vamos fazer o seguinte, apesar de todo o dinheiro que nós já empatamos, já investimos, vamos deixar tudo isso aí de lado. Vamos começar do zero. Vamos buscar quem possa nos ajudar com essa alimentação realmente saudável, para que a nossa consciência não fique comprometida a oferecer e vender nossos produtos. E aí, né, vi rolando na vida e parei em você. Já diz a música, não é mesmo? E aí, quando encontramos o seu curso, a sua proposta, a sua sinceridade, são coisas que. Não é exatamente um curso online, a gente conseguiu enxergar, só dando esse complemento, a verdade do seu curso. Não é uma mentira, né? E uma proposta, né? A gente vê nitidamente que a senhora pensa em tudo. Lógico, dinheiro, todos nós precisamos, porque nós vivemos num mundo capitalista e precisamos dele para sobreviver. Mas nós entendemos e hoje temos a certeza que a senhora também pensa assim, que o dinheiro é consequência de um trabalho bem feito, né? O dinheiro é a flor da semente que um dia foi plantada. Então, a gente não tem que se preocupar com o dinheiro, a gente tem que se preocupar com essa semente ser plantada numa boa terra, a gente cultivar, ela vai germinar, vai desenvolver e florescer. E até esse momento, a gente está colhendo os frutos. Poxa, qual o preço da sinceridade? Qual o preço da honestidade? E hoje, eu tomo até a liberdade, nós tomamos a liberdade Sim. de dizer. Qual é o preço da amizade que hoje nós temos com a senhora? Eu posso lhe garantir que aqui em casa, 80 a 90% do nosso tempo, a sua orelha fica vermelha, porque é Gabriela Gregolini o tempo inteiro. Isso não é demagogia, isso é um fato.
né? A nossa história de vida nos mostra que quando você encontra alguém com esse perfil, com essa característica, que não é uma, são várias que a senhora possui, pô, a gente não tem porquê. Primeiro temos que agradecer a Deus o tempo todo pela oportunidade de conhecer a senhora. E hoje a gente pode dizer, como alunos, que a gente faz o melhor pães e bolos saudáveis da nossa vida. Com certeza. E é pouco. Não é só os melhores pães da nossa vida. São os mais aromatizados, são os mais macios. São verdadeiras joias. Eu hoje digo, nós não estamos fazendo pães e bolos. Nós estamos fazendo joias Comestíveis. comestíveis em forma de pão e de bolo, né? E na certeza de que quem for consumir não vai correr risco de passar mal, né? E num valor acessível, ou seja, conseguimos aquilo que a gente aqui em casa brinca. BBB. É bom, é bonito Bonito e e é barato. barato. Né? Pô, quer coisa melhor? Não, não tem. Deixa E eu uma pegar o nosso filho aqui. alimentação saudável, que é o mais importante. É Oi. verdade. Isso. Olha o Olha o nosso nosso neném filhotinho aqui. aqui de quatro Oi, patas. Plut. O Plut. Entendeu? Então, poxa, se deixar, nós vamos ficar aqui falando horas e horas. Não tem Mas problema. é tudo produto de uma verdade. Aproveito até a oportunidade para abrir um parênteses e dizer o seguinte: eu sou altamente crítico e Bruna também é. Eu não sou demagógico, eu não sou de ficar rasgando seda para quem não merece. Eu busco ser justo. Às vezes, o meu senso de justiça vai até aquém ao merecimento da pessoa a quem eu me refiro. Porque a gente fica meio gato escaldado, né? Com medo de água fria. E a gente, às vezes, conhece pessoas que no início são pessoas maravilhosas, e mais ali na esquina vem nos decepcionar. Conhece bem isso. A gente não precisa nem entrar no mérito. Mas temos a certeza que dessa vez nós acertamos. Ganhamos na loteria, sozinho na Mega Sena, na quina da virada, na Mega da virada, que é mais importante que dar mais dinheiro. Não é mesmo? Ai, que E não coisa tem boa. preço, não tem preço. É isso, é isso. Esse curso é maravilhoso, nos complementou não só no nosso lar, na nossa mesa, na nossa alimentação, mas futuramente profissionais Não, e outro, e ele é totalmente abrangente. Eu só fico com uma preocupação. Hoje, levar e nós. produzir produtos para as Sim, mas hoje nós temos famílias. 3 anos para acessar esse curso. Mas ele oferece um leque de opções, de alternativas tão grande, que eu digo assim, Bruna, 3 anos é muito pouco, porque é muita coisa. E você descobre, e é isso que, para nós, foi um grande diferencial. A senhora não se preocupa com o lado comercial da questão, porque a senhora poderia, como a grande maioria faz, e eu não estou recriminando ninguém, não estou dizendo que é errado, não é, mas. A senhora não, a senhora poderia fazer um módulo assim, um curso só de bolos. Bolos caseiros, porque tem muitos assim, tá? Tem um curso de bolos caseiros, aí depois tem um curso de bolos recheados, Bolos de festas que falam. né? Não, tem o de recheado, aí tem bolo de festa e tem outro que é Doce. decoração de bolos, ou seja, o que poderia ser um só, que é o que a senhora faz, e mais do que isso, acabam sendo 4 cursos distintos. Né? Aí quando entra na parte de pães, né, vai o pão tradicional, Pão aí doce. depois faz um módulo, vou entrar no mesmo, mas um módulo só de pão doce. E é tudo vendido separadamente. E a senhora não, a senhora vai do simples ao sofisticado, do pão ao bolo, ao doce, ao kit festa. A lasanha, a pizza, ou seja, e tudo dentro de um único curso. Isso é fantástico, porque realmente é completo. Mais ainda, né, se eu estiver falando muito, a senhora me interrompe. Mais ainda, o feedback da senhora, né, a atenção, eu não vou dizer nem que é suporte, não. Suporte é uma coisa muito técnica, muito profissional. O que a senhora faz é um carinho.
Isso. porque o seu compromisso é de responder às dúvidas e esclarecer as perguntas em até um dia útil. Pô, a gente vê aí na maioria dos casos respondendo 5 minutos depois, 10 minutos depois, 15 minutos depois. Ou seja, é Isso quase que traz uma imediato. segurança, uma Muita, confiança. muita. E a gente fica assim, a professora respondeu. Na verdade, estamos parecendo dois pré-adolescentes pelo feedback, né? Então, hoje nós nos sentimos fazendo parte de uma família. Quando a gente lançou a Sim. proposta, né, com os nossos colegas, alunos e alunas, a família Gregolin, é porque é. E é mesmo, graças a Deus, o advento de internet acabou com as distâncias, né? É possível a gente se sentir bem próximo através dessa telinha. Né? E a proposta também de nos colocar para ajudar aos nossos colegas, porque tem muita gente que está insegura, tem muita gente que está sozinha dentro do processo. E isso desenvolve uma insegurança muito grande. Né? Pessoas que têm outra atividade, que têm outro trabalho, que chegam em casa e buscam um curso para melhorar a sua alimentação, e tem muita gente precisando ou complementar sua renda ou fazer dessa produção a sua fonte de renda principal. O advento da pandemia trouxe muito processo de separação. Casais, casamentos que se dissolveram, e via de regra, as mulheres é que ficam com os filhos. E como sair para trabalhar, deixar os filhos com quem? Muitas vão trabalhar fora para ganhar um salário, um e-mail. Se for pagar alguém para ficar, o salário é quase todo consumido para pagar. E outra, quem é essa pessoa que vai ficar com meu filho? Sim. Né? Será que é alguém que realmente merece a minha confiança? Eu não tenho como monitorar. Ou o esposo ficou desempregado, Também, ou a também. empresa quebrou. Então é a Muita hora gente. de renovar, inovar com esse trabalho e ir E é um adiante. mercado ainda muito virgem, né? Ele está começando a surgir agora. Hoje, as pessoas já sabem que existe uma intolerância à glúten, intolerância à lactose. Não Intolerância. sabe nem o que é, mas sabe que existe, que traz alguns efeitos. Nós conhecemos pessoas que já estão aí com 70, 80 anos e que não sabem que são intolerantes à glúten e à lactose. Porque a indústria do trigo, da farinha de trigo, né, também sufoca esse tipo de E também informação, tem né? alguns profissionais na rede, infelizmente, médicas, até nutricionistas, que não têm as Não informações, tem, não tem. não renovam, né? Não estudam Nós temos conhecimento. afinco sobre esse tipo de doença. Só diz para tomar um remédio e pronto. E a pessoa continua doente cada vez mais, dependendo de um remédio. E é terrível isso, né? Porque você vê, para você, logo no início, quando começamos a pesquisar por que da Bruna passa mal. E Bruna fez todos os tipos de exame que a senhora possa imaginar. E nenhum médico diagnosticou a Nenhum. possibilidade. Sempre com sintomas, E sempre os passando sintomas, mal. até que eu cheguei, Bruna, olha, eu vejo que tem um pouco de fundo psicológico, fundo emocional nesse processo, que é agravado pelo que você sente. Mas também tem uma intolerância. Vamos começar nós mesmos, vamos ser autodidata. Aí nós compramos um remedinho chamado Lackday, se não me engano. Mas eu cheguei, peraí, isso tá abafando a verdade, né? Você não está descobrindo nem tratando a doença. Até quando esse remedinho vai ser eficaz? E continuamos a pesquisar e começamos assim, vamos eliminar o leite. E assim chegamos à conclusão que ela tinha. Mas muita gente não tem essa curiosidade de pesquisa e passa a vida inteira. Nós conhecemos uma senhora que ela tem problemas seríssimos, estomacais, intestinais. Ela come, passa mal, horrores.
E não deixa de comer, isso que é Porque o também não pior. tem, É. ela não tem o conhecimento. E olha, que tem um bom plano de saúde, Excelente. faz exame, mas ninguém faça um diagnóstico correto e orienta, né? Então a gente está com essa missão, a gente está com essa incumbência de estar divulgando o curso, Recomendamos mesmo para todo mundo e também comprar o falando curso. do problema, né, e dos sintomas. Tem até pessoas de outro estado até já nos perguntando o que a gente pode orientar. Só que aquilo, nós não somos médicos, então não podemos dar uma orientação de medicina. Mas podemos abrir os olhos daquela pessoa da possibilidade para que ela possa desenvolver pesquisa e consultar médicos para que oriente. Mas nós estamos muito felizes, pode ter certeza disso. Realizados. A nossa alegria aqui transborda. E isso também nos motivou a investir no nosso empreendimento. O nosso ateliê é o seguinte: a gente conversava, nós temos que fazer um ateliê à altura da professora Gabriela, né? Tem que ser algo que mereça o nome que ela está nos emprestando, né? O conhecimento dela que ela está nos transferindo. E aí, isso trouxe uma empolgação ainda maior do que nós já tínhamos. E está lá, tá? O ateliê. Realizamos o sonho, né, de formar, né, de Agora nós fazer o estamos. ateliê e, em paralelo, te conhecer, conhecer esse curso maravilhoso e Que ainda vamos nem, nós praticar ainda nem cada conhecemos vez tudo, mais. né? É. Nós estamos estudando, né? Estamos indo, tem dias aí de a gente ir até meia-noite, 1 hora da manhã, estudando, fazendo experimentos lá no ateliê, né? Ajustando uma coisa, anotando algumas perguntas para a Já senhora. imprimimos as pochilas. Já está tudo impresso, graças a Deus, né? Enfim, agora é uma questão de escolher cardápio, Isso. precificar, que é um ponto que requer muita atenção, né? Hoje, por exemplo, nós conseguimos comprar a farinha de arroz branca da Urbano. Urbano. Eu ainda não tinha encontrado. Eu vinha comprando Acho da que 50% mais barato. 50% mais barato do que da tio João, se não me engano, que Sim, era que a tio gente João. comprava, né? Que não é ruim, não. Mas na hora de você comercializar, preço também se torna Até determinante. isso no curso da Gabriela a gente aprende como comprar. É verdade. E agora compramos, né? E vamos fazer. Estamos escolhendo, montando o cardápio. Né? A gente não quer Sim. fazer um cardápio muito extenso, porque um cardápio também muito extenso acaba confundindo o cliente, e às vezes o cliente até desiste, porque são tantas as propostas que ele fica perdido, né? Buscando um preço médio para que todos os produtos agrupados numa categoria tenham um preço único dentro daquela categoria, Sim. né? Os pães, a mesma coisa, estamos fazendo experimentos para definir cardápio, precificação e aí divulgação na internet, que essa aí é a parte mais com Bruna, porque na minha época era máquina datilografia, né? Hoje em dia, isso aí virou peça de museu. E embalagens, que nós estamos também buscando, para poder comercializar e oferecer essa joia comestível, que é tudo que a senhora tem nos ensinado. Ai, Verdade. que coisa boa. Eu queria saber um pouquinho se vocês já faziam preparo sem glúten antes do curso e como que eles ficavam, ou vocês nunca tinham experimentado? Os meus bolos ficavam gostosos, mas às vezes, né, acontecia de murchar, às vezes não tinha aquela maciez, esfarelava, era Ressecava uma muito rápido. insegurança, porque a gente colocava no forno e não sabia qual seria o resultado. Sem conhecer, é isso que dá, né? É o preço que a gente paga. Pães, porque a parte de pão eu me identifico mais. Bruna faz muito bem, mas eu me. Sim. E a gente combinou assim: pão vai ficar comigo, bolo vai ficar com você. E um Verdade. apoia o outro, Isso. né? E pães, nós já vimos vários cursos, mas não chegamos a comprar nenhum, porque não sentimos a segurança necessária. E como eu lhe falei, nós sempre buscamos a química da coisa. Então, não tínhamos encontrado ninguém que nos ensinasse a química do pão. E eu não quero ficar refém de receita dos outros, Isso. né? Nós não queremos. Nós queremos ter uma referência, ter uma base,
mas queremos ter autonomia para desenvolver. E para isso nós precisamos conhecer o que se passa ali dentro. Como na área de pães não havíamos encontrado ninguém, e quando encontramos era pão tradicional, com farinha de trigo. Porque a gente não sabia executar, não conseguia produzir em casa mesmo, antes do ateliê. Então, eu ficava olhando o Solano comer um pão da padaria comum e eu não podia comer. É muito triste. E era desesperador, ao ponto de eu falar, meu Deus, eu tenho que poder comer uma pizza, poder fazer uma massa de pizza, poder fazer uma massa de pastel, Uma poder comer lasanha. uma lasanha. E poder comer o pão de cada dia, né? De manhã, à tarde. E eu sou apaixonada por pão. Foi Muito, um castigo. muito. E depois que eu conheci o seu curso, a sua didática, os seus ensinos, e colocar em prática, foi assim uma salvação, foi uma dádiva de E Deus. olha, esse bolo de milho que a senhora Super, ensina, hiper cremoso, nossa delicioso. senhora. E outra, super barato em termos de ingrediente. Sim, nem Muito acreditamos barato. quando olhamos a receita. Nossa! Mas nós ainda não enveredamos, de fato, no curso como um todo. Compramos o É. curso, mas como nós ficamos naquela empolgação com o ateliê, o ateliê, o ateliê, então, em termos de produção, nós até agora produzimos poucas variedades diante do universo que a senhora oferece, né? Mas Temos dentro. muito a fabricar, a Muito, crescer, a muito. divulgar, a te marcar, porque com certeza, cada vez mais com o nosso empenho, a gente também vai fazer esses bolos e pães lindos para o mundo conhecer. Com certeza, com certeza. E lógico, né? E divulgar o seu trabalho. Como nós somos cobaias, nossa, que coisa triste. A gente É. fica só saboreando tudo até a gente definir A cardápio. gente já separou um congelador aqui só para colocar os pães e bolos, porque não pode comer tudo de uma vez. Aí a gente dá para uma vizinha, aí dá um agrado à família e assim vai. É bem assim, quem tá próximo que aproveita, né? Come Verdade. até. E como eu sou o mais próximo, eu Ele é mergulho de uma cabeça. E formiga. sou formigão, sempre fui. Aí mergulho de cabeça, né? Mas é muito bom. A gente está na parte assim do curso que a gente está tendo esse. Ah, caiu. Não, tá funcionando. É porque a tela ficou pequenininha. Mas é assim Eu mesmo, acho que né? porque vibrou ali, deve ter É. reduzido a Ah, tela. sim. Voltou, Voltou. voltou. É, a gente agora com esse curso, a gente pode, né, dizer que a gente está realizado, saboreando, fazendo, não só comendo, mas saboreando o curso mesmo em conhecimento. E vamos, né, cada vez mais A crescer. única coisa que nós temos a orientar a senhora, anda com uma pedrinha de gelo, põe na orelha, porque é o tempo inteiro. A gente acorda assim, tem que ter mensagem da professora. Mas é muito bom, é muito gratificante. Nós só temos realmente a agradecer, agradecer em primeiro lugar a Deus e segundo a sua sensibilidade, a sua E eu preocupação. acho que a maior felicidade é que a gente pode dizer que hoje a gente pode, né, vamos aprendendo a cada dia, fazer os pães, bolos, doces, salgados melhores da nossa vida, E com com isso, nós certeza. ampliamos o leque de proposta para a nossa empresa. Inicialmente, seria só pães e bolos. Verdade. Mas agora nós já estamos olhando para as massas, congelados, semi-prontos, né? Existem já pessoas nos perguntando, vocês vão fazer refeições rápidas? Entrega no Rio, entrega na região tal, próximo município, né, distrito próximo. Todo mundo já está perguntando. E isso é legal, né? Porque já Nossa! diz para a gente que é sucesso garantido. Se Deus E como quiser. já nós temos aqui uma professora que a qualquer hora a gente liga, ela já nos dá o feedback, na dúvida a gente vai tirar, né, de imediato, né? Mas, pô, olha, é difícil a gente colocar em palavras o sentimento que hoje nós temos. A alegria, a satisfação. É um curso de seriedade. E aumentou muito a nossa cumplicidade por conta disso, né? Isso Isso aumentou aí. muito. A gente agora, nós sempre fomos muito próximos, né? Nós vivemos 24 horas por dia juntos, exceto quando tem que sair para ir no mercado. Mas aí eu estou no mercado, Já faço uma faz uma chamada de chamada de vídeo. vídeo. Né? Aí O eu que que digo, ó, tá fica aqui no fazendo? mercado comigo, que eu estou fazendo compra, fica aqui comigo. Entendeu?
Então, isso é uma coisa muito legal. Além de tudo, a gente também quer, sem a presunção, sem a prepotência, mas a gente quer ser um bom exemplo nesse aspecto da cumplicidade para os casais, né? Para os maridos em particular, apoiarem suas esposas, os filhos apoiarem suas mães. Às vezes você ia encostar ali na pia, lavar uma loucinha. Isso ajuda, isso diminui o cansaço, isso estimula. Ouvir aquilo que, em regra, a maioria são mulheres que estão pensando nesse tipo de produção, ouvir o que a esposa está pensando, estimular, sugerir, se fazer presente. Eu tenho um orgulho de dizer assim, ó, eu sou o lavador oficial de louça. Sou. Pode, minha filha, sujou, me dá, eu lavo. Não tem problema. Ainda mais agora que a gente colocou. Fizemos uma cozinha anexa ali do balcão, então não ando tanto, porque antes, nossa senhora, parecia que eu andava no final do dia, parecia que eu tinha dado quilômetros indo e vindo da cozinha, porque é distante um pouco, E dá né? também sucesso para o casal financeiramente, Sem né? dúvida, Porque a gente pensa também em crescer e o nosso trabalho vai ajudar a aumentar a renda. sem dúvida. Isso é Sem dúvida. Mas muito isso tudo é importante, consequência, né? Isso é consequência. consequência. O mais importante é o que a gente está Vida fazendo. saudável. É uma nós, isso. Nós hoje, porque a gente sempre buscou qualidade de vida, mas hoje nós temos qualidade de vida saudável. E com isso você brinca mais, você se torna mais tolerante, mais compreensivo, mais paciente, né? Mais ouvinte. Porque eu, por exemplo, falo muito, tem que ser mais ouvinte também. Isso eu estou exercitando. E tudo, não é rasgar a seda, não. Tudo tem na sua pessoa, no seu caráter, na sua personalidade, na sua forma de ser, a motivação. Pode ter certeza disso. Então a gente pede muito a Deus que Deus continue lhe abençoando. E imploramos, Deus, não deixa ela mudar, não. Não deixa subir para a cabeça, não, né? A gente tem conversado sobre isso. Isso. Não deixa, não, porque o seu sucesso nós temos certeza absoluta, é garantido. Né, pela autenticidade, pela veracidade do que a senhora se Não propõe. desmerecendo outros profissionais que Claro que sabem não. fazer bolos fantásticos, o bolo tradicional, mas o mundo, quando eu falo mundo, eu digo os comércios, a questão de todos os lares, querer também desejar uma alimentação na sua mesa saudável. Então, isso até ajuda na fabricação, por exemplo, deixar de fornecer esses insumos que não fazem bem à saúde e elaborar mais farinhas, mais, né, receitas que sejam saudáveis para até baratear e essas pessoas, os confeiteiros, poderem comprar e fabricar cada vez mais, ou seja, mudar de leque, sair do antigo farinha de trigo, glúten, para o que realmente é preciso, né? Todo mundo está doente, todo mundo está precisando de uma alimentação saudável. Você escolhe ou alimento ou remédio. Eu prefiro escolher o alimento, tanto nos bolos, quanto nos pães, quanto nos salgados, quanto no doce. Então, eu digo, o mundo tem que conhecer a Gabriela nesse sentido, não só de profissionalismo, o seu conhecimento, que você não se guarda, né? Acaba explorando todo o seu conhecimento que todo mundo precisa ouvir. E a gente conseguir transmitir isso, né, na fabricação. Mas eu digo, o mundo tem que te conhecer para aprender e esses insumos saírem do mercado e entrarem insumos saudáveis, barateando, e todo mundo possa comprar, chegar nas mesas das pessoas, fabricar e vender. E o que a gente quer também passar é para aquelas pessoas que ainda estão inseguras, porque tem muita gente que está insegura e tem motivo. Por quê? A experiência que nós já tivemos, outras pessoas também tiveram com frustrações. A pessoa De comprar cursos. um curso, muitas vezes a pessoa não tem nenhum cartão de crédito, não tem como parcelar. Aí pede o cartão de crédito emprestado a alguém, Isso não existe. parcela, adquirindo, porque está adquirindo em confiança, porque você está comprando um pacote fechado, que você não sabe o conteúdo de fato. Aí quando você compra, que você abre esse pacote,
você começa a ter muitas frustrações, né? Porque os ingredientes, os insumos utilizados, são valores muito elevados. E aí vem a frustração e, consequentemente, a desconfiança. Então, tem muita gente, eu, por exemplo, nós entramos em vários cursos em que não estou sentindo firmeza, não estou sentindo segurança, desistimos, né? Fruto de quê? Das frustrações que nós acumulamos. Então, tem muita gente assim, tem muita. Eu fico observando, A nós durabilidade também do curso, muito também, pouco. também tem, nós compramos aqui o workshop, né? Alguns workshops com. Cansativo, porque duração longa, o workshop é em um dia, no máximo 2 dias, Sim. né? E você só tem acesso ao workshop Por 8 horas de três meses. informação e você só tem acesso por 3 meses. Aí aquela pessoa que trabalha fora, que tem filho, ou seja, uma mãe, vamos dizer, que seja mãe solteira, ela chega em casa do trabalho, tem que cuidar de filho, tem que cuidar de roupa, tem que ver comida, o tempo que sobra para ela estudar é muito pouco. E E só ter colocar em acesso prática. a 3 meses. 3 meses, aquele dinheiro que você investiu, você perde porque você não consegue mais acesso. Foi embora. São todas essas dúvidas que muitas pessoas entram na live que a senhora faz, assistem, a senhora faz uma maratona, elas participam da maratona, Isso. mas na hora de comprar, ficam temerosos, porque já ouviram tantas coisas boas em outras maratonas, mas quando compra o produto, vê que a coisa não é bem assim. Então, e o que eu quero deixar passar para essas pessoas é: podem acreditar. Porque, como eu lhe falei, nós somos muito exigentes, somos muito criteriosos. Nós não estaríamos aqui enaltecendo a sua conduta por mero acaso, mero, né, Vaidade. vaidade. Não. O que nós estamos falando está aquém da verdade. E eu digo: compre. E quando eu falo isso, é porque eu sou muito comercial. Em tudo. Eu avalio sempre custo-benefício, eu sou muito frio nessas escolhas. E o que eu estou falando sobre o curso que a senhora oferece, que não é só um curso, é um estilo de vida. Isso. Eu entendo, Palavra-chave. é um estilo de vida. Porque depois que a senhora entrou na nossa vida, e principalmente depois que nós adquirimos o curso, a nossa vida mudou. E é num todo, é num contexto geral. A Isso. nossa forma de ver o mundo, tudo mudou a partir disso aí. E isso que nós tivemos a oportunidade de ter, A gente a gente quer quer que as que pessoas todos tenham. Então, tenham. esse depoimento que a gente dá é uma coisa, é produto da verdade, sem exagero. Muito pelo contrário, a gente até vê que falou aquém da verdade, né? Sim. Então, compre, tenha certeza que você não está comprando nada. Não é um objeto que você está Sim, comprando. Você está fazendo um investimento qualidade de na vida. sua vida. Vai criar. Quem adquire esse curso, cria um divisor de águas. E poderá dizer, antes do curso da mestra Gabriela Gregolin e depois do curso da mestra Gabriela Gregolin, porque a pessoa vai se sentir também nossa parente. Sim. Porque eu tenho certeza que nós estamos formando uma legião de amigos e vencedores, né? Somos uma família, cada um de nós é um elo de uma corrente que vai se formando, que vai se ampliando. Na comunidade, aquela comunidade secreta, nós temos a oportunidade de trocar informação entre nós, Sim. Sim, né? no suporte também dentro do O curso. suporte que não é suporte, né? Assistência Isso, 24 horas. exatamente. Parece até seguro de carro. 24 horas por dia você tem assistência, né? E entre nós mesmos, um trocando informação, um apoiando, Poder um fazer um estimulando, aniversário né? e saber que o que você está comendo, tanto doces, brigadeiros, bolos, salgados, vai fazer parte ali do cotidiano das pessoas também que estão ao seu redor e com certeza que não vai passar mal. Isso é o Não, mais e nesse importante. Eu curso falo com veemência porque é E a verdade. gente, nesse curso, tem a oportunidade de conhecer, de aprender alimentação para o dia a dia. Isso. Não é restrito a bolos, pães, uma coisa estática com início, meio e Não é uma fim. coisa Não, mecânica não, ou. não. E mais, a partir do momento que nós estudamos e que nós vamos aprendendo, nós vamos nos sentindo exatamente como
um feto que foi gerado, uma criança que foi se desenvolvendo na pré-adolescência, adolescência, juventude, atinge a maturidade para que você tenha autonomia. Isso é fantástico. A autonomia de você poder criar as suas próprias receitas. Isso é muito Porque no bom. momento que a gente conhece É a tal liberdade, né? a liberdade, é liberdade mesmo. No momento que a gente conhece o que cada farinha associada à outra, dentro de um grupo de farinha, o que que ela nos oferece, o que que ela nos proporciona, em combinação com outro tipo de farinha. Por que não deixar de colocar aquele insumo numa massa? Ou substituir, Isso. né? Não tenho um ingrediente X, mas identifiquei que essa farinha que eu não tenho nesse momento Como modelar, como colocar na é forma? de um grupo de farinhas. Então, se Isso. é farinha de estrutura, eu tenho alternativa dentro do grupo de estrutura para substituição. Eu sei qual a farinha me deixa sabor residual, qual não deixa. E Isso. isso é tão legal que a gente começa também a instruir os nossos clientes. Você começa a Exatamente. ensinar para ele o que que ele está comendo, o que que vai ali dentro daquele bolo, além do amor, da dedicação, né? Isso é uma coisa fantástica. O cuidado também na alimentação, armazenamento, a Tudo, tudo, embalagem. O tudo. cliente vai comprar e vai dizer: Poxa, eu sou importante. Uma pessoa está me vendendo um produto, o produto E nós é vamos tão acabar. especial que eu tenho que cuidar dele para E se acabamos alimentar. sendo suporte para essa pessoa, porque Isso. o cliente consome, ele vai comentar com os familiares, amigos, e qualquer dúvida que ele tenha ou que alguém levante para ele, ele vai poder nos ligar. E nós vamos estar habilitados e qualificados pela senhora para transmitir a orientação de forma correta. Eu pergunto, qual é o preço disso? Sempre com carinho, com amor, levando Quanto segurança custa para o você ter cliente. isso? Porque faculdade não ensina isso, não. Não. É É a isso, é vida, tudo. é tudo. Curso da Gabriela é tudo. Maravilha, maravilha. Maravilha. Compre, gente, compre porque você não está comprando, você está adquirindo um bem imensurável. Não tem como precificar a verdade do valor que esse curso tem na vida da gente. É a Como qualidade de vida, é a vida é um divisor saudável. de águas, é um divisor de águas, é o antes e o depois. E olha, nós estamos falando E é isso. muito mais do que isso. Não, mas nós estamos falando isso, nós até agora só estudamos a pontinha do iceberg. Isso. Esse iceberg ainda tem muito conteúdo, E eu muita sou coisa. ansiosa, quero fazer tudo É de uma verdade. vez só. Aí eu digo, mas onde vou armazenar? Não tem freezer Não, assim armazenar e para guardar tudo. como consumir também, É, né? mas já estamos assim, programando amanhã, quantos pães vamos fazer? A massa de pizza para sábado e domingo, porque. Empadão, que eu estou doido de vontade de comer um empadão, mas aí eu não quero fazer um empadão com farinha de trigo, porque eu acho criminoso, né? Eu fazia, eu comia e ela fica olhando. Hoje mesmo, hoje eu vi, eu fui no mercado, aí eu vi um negócio que eu tô doido para comer, cheguei a pegar, botei no carrinho, aí eu cheguei, não, isso não é justo. Olha o curso da Gabriela Gregolin Não, que isso. tá lá a receita. Não, não é justo. Aí eu cheguei, não, vou devolver. Lá botei de novo na prateleira, porque senão eu vou consumir, ela vai ficar me olhando, não é Isso. justo. A apostila também explica tudinho direitinho. É claro que a gente já teve uma situação que a gente estava tão ansioso que chegou a te ligar, ou chegou a mandar uma mensagem. Mas tem tudo na apostila, É tem tudo explicado. autoexplicativo, né? O grande problema para nas lives, quando as senhoras, quem tiver dúvida, eu olho para cada Bruno, Bruno, que dúvida que a gente vai colocar? É. Porque não tem, porque a explicação é tão clara, Didática, tão é. didática, que acaba ficando sem pergunta para fazer. Eu agora posso dizer, se eu ver uma live rapidinha de um outro confeiteiro, eu falar, agora eu estou entendendo tudo, agora eu já sei. É muito Isso aí, é bacana. muita Muito. segurança. Que Mas, bom. professora, nós estamos falando para caramba, né? É, fala um pouco, professor. Não, já fizeram todas as minhas perguntas, já responderam tudo, não tem nem o que eu perguntar mais. Vocês já até falaram que fizeram os melhores pães e bolos sem glúten da vida de vocês. Isso. Então, não tem mais o que Verdade. perguntar. Não, agora o nosso próximo passo é fazer os melhores bolos, pães doces e salgados e refeições rápidas da Das vida das nossas. pessoas. Não, na vida das Isso. pessoas. Porque Exatamente. nas É. nossas é uma realidade. É Agora nós verdade. queremos levar isso para o mundo.
E pode ter certeza. Que vamos levar o seu nome. Vai estar sempre junto ao nosso. É Tem que estar, porque é uma questão de verdade. justiça. E se a gente não for justo, o nosso papai lá de cima castiga. Exatamente. Abençoar a todos, né? O sol são para É todos. verdade É isso mesmo. que o mundo precisa conhecer, que o sol é para todos. Então, esse curso tem que ser para todos. Todos, Amém. sem sombra de dúvida, sem Amém. sombra de dúvida. Bem, eu não sei mais nem o que dizer, É. porque a gente fica se repetindo, né? Tá É tanta maravilhoso. coisa boa que é impossível a gente não ser redundante, né? Não dá para a gente ser. É até difícil a gente ser É racional. uma mudança no século XXI, né? Porque a gente só ouve falar os médicos que faz mal isso, que faz mal aquilo, mas ninguém diz a receita do bolo, vamos dizer assim, né? Ninguém diz o caminho para seguir. E o caminho para seguir você tem que ter a ferramenta. E a ferramenta é o curso. Então compre o curso e você vai ter todo o conhecimento, esse leque, ter liberdade e autonomia para fazer os melhores pães, bolos, doces, salgados do mundo. O mundo tem que E conhecer esse curso. lembrar aos nossos colegas que já compraram o curso, Sim. que estão na dúvida se compram ou não, que eles jamais estarão sozinhos. Além da sua orientação na condição da locomotiva que puxa os vagões, que somos nós estamos juntos, né? O que muitas vezes a pessoa. Tem gente que fica até constrangida de perguntar para a senhora, mas nós somos iguais, nós estamos na mesma condição. Então, pergunta para a gente, porque também é uma forma de a gente estudar. Somos aprendiz, né? Né? Porque no momento que me perguntam, se eu não sei ou se eu tenho dúvida, eu, para responder com segurança, vou Eu ter tenho que que estudar. pesquisar, estudando para me aprimorar. Isso. Isso vai ser bom. E ter a certeza que é possível a todos. Né? Nós tivemos a ousadia de montar um ateliê. Mas se não tivesse ateliê, tenho certeza que a nossa cozinha seria o suficiente para que a gente pudesse materializar tudo o que a senhora nos transmite. Porque mais importante, a ferramenta é necessária. Mas se você não souber usar a ferramenta, você vai dar martelada no dedo, né? Você Vai queimar o vai bolo, queimar, né? Você vai fazer tudo de o pão errado. não vai crescer. Então, a coisa mais importante nós já temos, que é o curso, que eu não, eu tô buscando outro nome, porque esse negócio de curso, todo mundo oferece curso. Método. É o método, Método. é o método Isso. e quem transmite esse método, a forma como transmite o método. Porque método por método tem muitos métodos. É a química dos bolos, é a fórmula dos pães, e dentro desse curso a gente tem esse conhecimento. E é a sensibilidade de um ser humano que Também está preocupada com o universo dos com a seres humanos. saúde das pessoas. E isso é muito raro. Hoje, alguém que se preocupe com o universo do ser Só humano querem vender, vender, vender e ficar por isso é lei de mesmo. Murici, cada um Sim. cuida de si, né? Quer estar lá no topo como o melhor vendedor da Hotmart. Mas no fundo não está levando saúde para as pessoas. E o que é mais importante é a gente abençoar E a os lares. solidariedade, né? Essa Isso, cumplicidade, cumplicidade. que isso são coisas que não têm preço. Qual é o preço da cumplicidade? Não existe. É algo imensurável, né? Ou eu tenho ou eu não tenho. E o que a senhora traz, né? A senhora responde aquilo que se propõe em termos profissionais. E superem muito o que a senhora nos traz isso, essa simplicidade. Porque o menos é mais, né? A senhora me perdoe até a comparação, mas quando eu vejo a senhora, me faz lembrar muito da ação de Maria, mãe de Jesus. Pela simplicidade, pela forma transparente de transmitir, o Sabedoria carinho, também. né? Nas suas palavras, nos seus gestos, a gente vê amor, né? E uma coisa sublime, desinteressada, que não está à venda, é dado graciosamente, né? Então, isso é um presente, isso é uma dádiva, que quem adquire o curso recebe tudo isso além do curso propriamente dito, que por si só já é um universo fantástico. Entende agora? Vamos responder essa animação, a gente no ateliê? Por isso, porque a gente está muito feliz, estamos realizados. E pode ter certeza que isso vem, irradia da senhora. É verdade. Essa luz irradia da senhora e tem nos contagiado de uma forma assim
Fantástico. A senhora conseguiu dois carrapatos. É, alunos de carrapatos. Pode ter Adoro. certeza disso. Que eu, na verdade, eu nem aluno sou, eu pego carona, É, que pega aluno é ela? carona. Não, mas eu considero como aluno também, então. É, eu sei disso, tenho certeza Um disso. incentiva o outro, né? Muito, Um dá muito. força ao outro. Maridos, Os dois maridos. colocam a mão na massa, que é o mais importante, né? Vamos para dentro, maridos. Vamos lá, vamos apoiar as esposas, vamos Sim. estimular, porque olha, é tão promissor o futuro para quem acreditar que daqui a pouco o marido vai estar largando o emprego que tem para se dedicar única e exclusivamente a esse E as segmento. pessoas também se prendem muito ao Google, o tal do dicionário, né, que diz, né, dicionário dos burros, né? Porque quantas vezes a gente, antes de conhecer o seu curso, a gente pesquisava e não achava a resposta. E isso abriu um leque depois do seu curso, que a gente teve esse conhecimento, né, de tudo, da química do bolo, da fórmula dos pães, é muito Conhecemos pessoas importante. bacanas, E mas isso as que eram bacanas, como a senhora, não era tinham um 100%, pouco né? conteúdo, Isso. né? Até tinham boa vontade, mas tinham pouco conteúdo. E não atendia à nossa expectativa de conhecer a química dos bolos e transmitir essas informações de uma maneira didática e acessível. Porque a gente tem que ter uma preocupação também, E muitos além de cursos tudo. frios também, comerciais, né? Não, e além de tudo, a gente tem que ter a preocupação seguinte: nós não podemos oferecer um conhecimento que, para que a pessoa entenda a nossa linguagem, ela tenha que ter, sei lá, a faculdade ou curso técnico. A gente tem que falar uma linguagem, e a senhora fala uma linguagem que aquela dona de casa que estudou por falta de oportunidade, fez só o fundamental, né? Ela entende a sua linguagem. Depois que nós conhecemos a senhora, outras professoras que tinham uma linguagem mais técnica e que, né, Bruno não conseguiu, meu Não marido, conseguia assimilar, não não conseguia conseguia entender. entender, né? Mas depois que nós começamos a ter o privilégio de compartilhar o seu saber e a sua forma de transmitir, nós começamos a entender tudo que os outros falavam. É como Isso. se a gente tivesse feito um curso de inglês, espanhol, italiano, japonês, chinês. E agora a gente estamos na Torre de Babel. Só que nós recebemos o dom do Espírito Santo e falamos todos os idiomas. Exatamente. Mesmo eu tendo curso superior, eu tinha essa necessidade, né, de entender por que isso, por que aquilo. Então, a sua didática pega, né, do norte ao sul. Pega pessoas que têm faculdades, que têm uma linguagem, né, mais E difícil, e a pessoas mais outras simples, que são né? Que mais são formadas na simples. escola da vida Exatamente. e que também têm o mesmo direito e vão fazer também bolos, pães, doces e salgados maravilhosos. Então, gente, vale super a pena. Adquira esse curso, porque junto com ele vai vir Verdade. uma caixa cheia de surpresas. É um coração. Um mega coração, né? Exatamente. Mega coração. E é Ai, que coisa interessante boa. que cada receita do PDF tem o seu coração. Eu falei, Tem. nossa, tudo é com tanto detalhe, com tanto amor, né? É, sabe que vem da alma, né?